Olá, amigos investidores, tudo bem com vocês? Hoje, dia 11/2/2021, 17 horas e 31 minutos, local, 18h31, horário de Brasília. Eu espero que você esteja muito bem, seja muito bem-vindo ao nosso programa No Alvo. Essa é a nossa análise diária. Para participar do grupo fechado em ações e alas particulares, entre em contato pelo número na sua tela. Lembrando, não sou analista de valores imobiliários, logo, nenhum ativo estudado aqui vincula qualquer tipo de recomendação ou indicação de compra ou venda de ativos de valores imobiliários, tudo bem? Maravilha! Entre no grupo do Telegram, o link está na descrição do vídeo. Curta o vídeo, se inscreva no canal, compartilhe conhecimento, isso ajuda a uma melhor distribuição do conteúdo do YouTube, tá bom? Pessoal, então vamos lá. EWZ nesse momento já fechado, subido 0,73. Um mix, né? A nossa bolsa subiu um pouco e o dólar caiu um pouco, então tivemos aí um mix. Dow Jones, pessoal, o S&P, aliás, subindo 0,17%, chegou a ter uma quedinha, mas negou e fecha já próximo aqui do 0 a 0. O Dow Jones também, o mercado está bem de lado, já tem aí 4 dias, né? Isso aí é um problemão. Nasdaq também de lado hoje. O VIX caindo 3%, deu uma devolvida em relação àquela indefinição de ontem, mas segue indefinido. DXY caindo 0,03, de novo deixa aqui um sinalzinho, ó, veja como não renova fundo em relação ao dia anterior. Aqui no gráfico de 60 minutos, quem sabe até um fundão arredondado. O petróleo caindo 0,43 depois de bater 9 de Fibo, completamente normal. Uma correção aqui seria completamente esperada e saudável. O ouro caindo 0,91%, já é uma queda mais forte, mas também segue bem de lado. A Europa trabalhou em alta, a Ásia também. Lembrando que o feriado chinês começa, né, o ano do boi lá. E o Bitcoin trabalhando em alta de 4,47%, tá lá, cravou 46.684, ó, literalmente cravado. E boa, vamos ver se agora o mercado encontra alguma reação, quem sabe até um mercado lateral aqui para encostar as médias por baixo, beleza? Falando do nosso mercado agora, pessoal, o Ibovespa fecha em alta de 0,73%. Estamos aí a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pregões de lado. Simplesmente de lado. Isso aqui é uma porcaria para operar. Porque daí a gente fica simplesmente com um monte de informação trivial ocorrendo e aí é rompimento falso para tudo quanto é lado. Mas segue o baile. Por enquanto, nada para fazer, pessoal. Tem que romper topo ou romper fundo, tá? Bova 11, mesma leitura. E FNC em alta de 0,37, bate lá na média de 9 e média de 20, mas continua com o movimento descendente. Vejo no gráfico de 60, ó, topo e fundo descendente. Dólar futuro em queda de 0,38, segue de lado. O dólar já está muito mais dias de lado, né? Estamos aqui falando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dias de lado. Então realmente é um movimento bem truncado, né? No caso do dólar aqui, acho que essa FIB nem se aplica mais, principalmente porque quem entrou nesse trade deu parcial e depois o mercado voltou tudo. Então realmente está bem, bem lateral aqui. E nós temos aqui um triângulo, na verdade, né? Ó, nós temos um triângulo agora. E vamos ver para onde que ele rompe esse triângulo, beleza? E falando do índice futuro, subindo 1,13%, fecha bem até. E aquilo, o mercado ele subiu muito forte na parte da manhã, ali na hora do almoço simplesmente veio tudo, foi bater na mínima do dia e dá uma leve recuperada aí. Isso se reflete nesse candle diário sem definição nenhuma, então realmente de lado aí, tá? Taxa de juros hoje subindo levemente, 0,30%, também sem muita convicção do que quer fazer. E nas commodities temos aí o boi gordo subindo 2,96%. Caindo 0,02, aliás, caiu mais forte, né? Chegou a bater lá na média de 20 e voltou tudo, né? Então eu sofri stop na posição, eu estava comprado na SLTB, chegou muito próximo do meu alvo aqui e aquilo, né? Devolve, né? Então tudo certo, mas deu stop gain aqui, né? Na hora do barra barra a gente vai trazendo o movimento e boa, faz parte, tudo tranquilo. E no gráfico diário agora o ativo deixa um PC de compra para amanhã se romper a máxima de hoje. O milho subindo forte, 1,82. Fica de olho que ele tá com pinta de que vem bater a SLTB de novo aqui no gráfico diário, hein? E o ouro trabalhando literalmente no 0 a 0, nada para fazer. Falando das blue chips, pessoal, Ambev. Ambev confirma o gift, né? Chegou a acionar o gift aqui, porém, veja como no gráfico de 60 minutos está claro aqui a briga, né? Briga para baixo, briga para cima, briga para baixo, briga para cima e não consegue sair dessa região aqui. Então esse é o ponto a ser vencido, 14,90 ou 15,10.
B3SA3 já vem caindo aí há 5 sessões consecutivas, né? Bateu o alvo 2 aqui no gráfico de 60 e para baixo segue com alvo em 5794. Banco do Brasil, mais de lado impossível. Bradesco. Bradesco de novo aqui batendo na região de fundo anterior, nada para fazer. Intermédica. Intermédica teve um dedo gordo agindo no papel, né? Tiraram ele de 94,5, foi lá bater R$100 e devolveram tudo no mesmo candle. Impressionante. Itaúsa, também de lado, nada para fazer. Itaú, também de lado. JBS, aqui andou forte, fechou bem. Fechou bem. JBS 9694 tá indo lá e tá indo bonito. Finalmente ela deslanchou legal. Lojas Renner fecha mal, fecha na mínima, tá mirando ali o fundo anterior nos 38,90. O OBV já rompeu, então muita atenção nesse cara. Magazine Luiza, totalmente indefinido, de lado total. Petrobras, também indefinido no gráfico diário e no de 60 deu uma puxada para cima, chegou a romper a LTA. No gráfico de 60 vejo que ela bateu o primeiro alvo, volta na cabeça do pivô, não consegue passar dessa cabeça do pivô. E agora vamos ver se o mercado volta um reteste aqui dos 27,15 ou tenta romper os 28,50. Suzano subindo 3,61, está lá, alvo batido no 70,65. Vale em queda mais forte, né? Hoje a galera estava falando sobre a questão do feriado chinês, mas é aquilo, tenta um topo, não consegue, volta no suporte. Fica de olho nessa região de 9,287 aqui. E VEG deu uma devolvida forte, é aquilo que eu comentei, né? Se não trabalhar acima da média de 20, nada para fazer. E conseguiu fechar abaixo, beleza? Falando aí das principais do dia, pessoal, vou falar 5 mais e 5 menos. 5 menos, CSNA. CSNA caiu bem forte hoje, inclusive virou a média para baixo no gráfico diário. Mas é aquilo, por enquanto pode ser só uma retração dessa penada de alta anterior. O movimento para cima continua válido. Prio caindo 2,64 depois de ter batido o alvo de FIBO, completamente normal uma correção. CVCB3, aqui complica, porque ela perde o fundo anterior e ela está com uma cara de canal de baixa. Ela tem um canal de baixa no gráfico diário, então seguindo esse padrão, o alvo seria aqui embaixo. Rumo bateu, né? 19,40, vamos combinar que a mínima do dia foi 19,48, a gente vai brigar por causa de 8 centavos? Pelo amor de Deus, né? Eu falei dessa venda desde aqui dos R$21, então estamos falando aí de, para quem ficou no trade, 8%, quase 9%, então simplesmente espetacular. E agora é aquilo, eu até comentei lá no grupo fechado, né? Quem é mais arrojado já pegou por aqui com stop justamente abaixo para tentar um repique aí no gráfico diário, que ela está num canal de alta no gráfico diário. Então vamos ver se ela consegue desenvolver. E o GPA voltou ali na LTB, que foi resistência, agora serve como suporte. No gráfico de 60 aqui, bem de lado. Vamos aqui no gráfico diário agora, nas maiores altas. TOTS seguindo firme e forte. Eu deixaria stop aqui na média de 9 períodos. Se pegar, pegou. Natura deu um pancadão para cima e eu saí em 52 e ela foi mais. Paciência faz parte. No gráfico diário ela vem bater aqui a parede alta. Eu zeraria a posição aqui, por quê? Padrão, né, pessoal? Bate e volta, bate e volta, bate e volta. Então, qual que é a probabilidade agora? Bater e voltar. Principalmente, olha o tamanho dessa divergência aqui no IFR. Então, olho no lance. TIM acionou um pivôzaço aqui no gráfico diário, né? Rompeu ali o topo anterior com bastante convicção e tá com pinta de que vai buscar o topo anterior. Tá lá, o topo anterior, exatamente lá, beleza? JBS já falamos, BTOW3. BTOW tá ali numa região de suporte, brigou, mas não conseguiu desenvolver o movimento. E Embraer chega a romper o topo anterior, mas fecha abaixo, fica de olho nesse fechamento de hoje, hein? O OBV rompeu junto, isso é bom, tá? Então vamos ver se amanhã consegue desenvolver. Agora vamos falar dos pedidos da galera lá do Telegram, vamos lá. Pessoal, quero aproveitar e convidar vocês para participar do grupo fechado no Telegram. Passo o dia inteiro mandando notícias, análises para a galera ali. Mandei um videozinho sobre plataformas, muito legal. E eu passo o dia inteiro fazendo análise, né? Sempre um conteúdo muito bacana. Agora, no final da tarde, eu varri aí mais de 250 ativos no mercado e fiz aqui Overview, Tasa, Home, ODPV, JHSF, Grendene, Enalta, BRK, BKBR, então sempre um conteúdo bacana. Rail ali, ó, bateu nosso alvo, a gente tem um gifzinho do alvo ali. CVCB3, fiz aquela análise que eu acabei de fazer para vocês. Ambev também, então eu passo o dia inteiro fazendo análise ali pra galera. E, além disso, você também tem a planilha do grupo fechado, onde eu vou fazendo atualizações diárias sobre operações com alguns setups, para que você possa acompanhar aquilo ali como uma forma educacional.
Dou aula aqui no grupo fechado todo santo dia de diferentes conteúdos, então é sempre muito legal. Teve de fundo imobiliário, teve sobre opções, hoje teve uma aulinha sobre RED, utilizando a opção de BOVA11, então foi muito, muito bacana mesmo. Né? E além disso, tem também as aulas mensais. Agora esse mês vai ser dia 28 de fevereiro, às 15 horas do horário de Brasília. Aula ao vivo para a galera do grupo fechado. Tem o chat aberto ali, você pode bater papo, tirar dúvidas e tudo mais. Então sempre é um conteúdo muito bacana. Se você deseja participar do grupo fechado, entre em contato. O link está aqui na descrição do vídeo. Eu vou ter muito prazer de ter a tua companhia ali no grupo fechado, beleza? E lembrando, pessoal, tá rolando o desafio dos 2.500 inscritos aqui no grupo aberto e também dos 3.000 inscritos aqui no YouTube. Então, compartilha esse vídeo aí com seus amigos. Se todo mundo trouxer 2, 3 amigos aqui pro canal, a gente bate a meta. E qual que vai ser o prêmio? Se é de até 31 de março, nós chegarmos a esse objetivo, eu vou fazer uma super aula versão 2021 de Fibonacci, onde eu vou ensinar retração de Fibonacci, impulsão de Fibonacci, fibodinâmico e também o uso de fibalternada. Então vai ser um conteúdo muito grande. Estou projetando aí no mínimo umas 3 horas de aula, então vai ser muito legal. Então, se você quer participar, compartilha aí, tudo certo, beleza? Então, maravilha. Então vamos lá, vamos começar ali com os pedidos do Telegram. Cadê? Deixa eu começar aqui os pedidos. Vamos lá, pedido do Thiago. PSSA3 Porto Seguro. Ativo rompeu, voltou. Fica de olho nesse fundo anterior aqui, né? Porque quem comprou aqui nesse rompimento tá com stop aqui. Então, se perder essa região, o trem complica. E o OBV é aquela velha máxima, né, pessoal? O tal da divergência, né? Veja bem, ó. O ativo, ele rompe, mas o OBV tá fazendo divergência. Aí é complicado. Esse tipo de entrada aqui não vale a pena, tá? Não vale a pena mesmo. Itaú já falamos, Lojas Renner já falamos, a MBP3, Ambipar. Ativo está de lado, completamente de lado, região de suporte, nada para fazer. Melius, Cash 3. Cash 3 acionou 9.1 de venda? Não acionou. Fechou na mínima, mas não acionou 9.1 de venda. Ficar de olho para amanhã, tá, pessoal? Se romper essa mínima aqui, já perde a média de 20, aí pode acelerar lá para os 24,82, tá? Petrobras já falamos. Pedido do Felipe, Localweb. Localweb bateu na LTA de forma perfeita e voltou tudo. Simplesmente espetacular, cara. Espetacular mesmo. Então o ativo ele sofre uma queda aí de 20%, chegou até a ser mais, né? 21%. E do jeito que ele bate aqui na média de 200 e na LTA, ele volta 13%. Então, simplesmente espetacular. E no gráfico diário, deixa um PC de compra, né? Se romper essa máxima amanhã, deixa um PC de compra. Petrobras já falamos, TOT já falamos, NTCO, Natura já falamos. Enalta. Enalta eu até chamei a atenção hoje na galera do lá no grupo fechado, justamente porque tem que ficar de olho quem está no ativo por conta dessa divergência. Você tem o preço rompendo topo anterior, você tem IFR fazendo divergência, você tem o OBV fazendo divergência. Isso aqui é sinal de que isso daqui está sendo um rompimento sem muita convicção, então fica de olho nisso daí, beleza? Vale já falamos, Paulo pediu TASA 4. TASA 4 está num ponto de clímax aqui, né? Vai romper esse triângulo aqui provavelmente amanhã. E aí a gente espera para onde que vai ser essa volatilidade. Marfrig conseguiu romper levemente o topo anterior e para cima continua olhando lá para o topo anterior mesmo e lá para os 15,73, tá? Então, Marfrig está com alvo ali nos 15,14, depois nos 15,73. O stop técnico ficaria abaixo da mínima de ontem, certo? GPCP3 é aquela coisa do topo mais baixo que o anterior, né? Ó, topo mais baixo que o anterior. Então agora o ativo ele provavelmente vem testar a LTA, beleza? Pedido do Felipe, Neogrid. Neogrid deu stop na posição de ontem do ativo, tudo certo. E agora ele mira lá no 7,64, tá bom? Acionou 9.1 de venda. Na verdade, não vou nem falar de 9.1 aqui, porque o ativo ele foi e voltou muito rápido, né? Via varejo. Deixou um Harami hoje. Deixou um Harami, fica de olho para amanhã se faz esse pivô aqui no gráfico de 60 minutos. Pode ficar interessante. É muito bonito como é que os compradores eles defenderam a própria região de suporte, né, cara? Impressionante, olha. Olha como os compradores não deixaram os vendedores tomar fôlego. Nem chegou a fechar abaixo da região de suporte. Isso é muito legal de ver. É a tal da psicologia do mercado, né? A Mar3, Marisa, essa daqui ela tomou uma facada na jugular, porque ela
Fecha abaixo, confirma ali um rompimento do suporte e para baixo mira nos 4,72. A BV já está lá pegando petróleo. Gerdau Metalúrgica, de lado tem que romper realmente o topo anterior para conseguir andar. E Minerva, no gráfico de 60 diário e 60 de lado. Tem que ver se essa média de 200 aqui no gráfico de 60. Fica de olho, pessoal, que se esse cara aqui ele amanhã rompe essa média de 200, principalmente se abrir em gap, vai ficar interessante, tá? Pedido do Johnny, BBSE3. BBSE3 tem que romper essa LTB para conseguir andar. Hoje bateu nela de novo e segurou por ali. Cirela. Cirela segue olhando para os 29,40, mas o olho fica agora nos 27,40. Se perder ali, complica. Sanepar Unity. Sanepar Unity de lado no gráfico diário e no gráfico de 60 também. O ativo está bem croado mesmo. Enjoei, Enju3. Enju3. Perdeu ali o 17,52, mas veja como é que os compradores defenderam essa região. Foi o que eu comentei, né? Que o comprador ia defender essa região. Por quê? Porque aqui está carregado de stop de quem está comprado. Então perder essa região aqui seria um problema. Tanto é que o mercado consegue fechar acima e ainda larga um PC de compra para amanhã se romper a máxima de hoje, beleza? Então, olho no lance. Locamérica está vindo no suporte 25,89 e nada. O ativo está completamente de lado no gráfico diário e gráfico de 60 minutos. 60 está em tendência de baixa, mas agora bateu no suporte, né? Vivo. Vivo, pancadão para cima, né? Vem fazendo topo e fundo ascendente. E agora rompe essa bandeirinha de alta aqui, ó. Deixa eu ligar esse ímã aqui. Deixa eu ajustar. Tá ali. E tá aqui, ó. Bandeirinha de alta, alvo lá nos 50,49 e 52,66, beleza? Legal, que mais? Em Embraer já falamos. Pedido do Marcelo, Petro, Bradesco, Neogrid, Marisa, Sabesp. Sabesp segurou lindamente aqui na LTB. Lembro que eu falei ontem que comprador teria que atuar hoje e atuaram. Agora o ativo volta a olhar para os 43,50 e aí fica de olho para o rompimento disso daqui, que aí jogaria o ativo lá nos 46 reais. E aí fica bonito demais da conta. E Sanepar preferencial. Também sem nada para fazer, beleza? Pedido do Alex, usem 5. Usem 5 tem que romper os 14,34 para andar. Enquanto não fizer, nada para fazer. E Cogna segue renovando o mínimo, é impressionante, cara. E está ativo consistente para cair. Para baixo, mirando os 4,03 mesmo, tá bom? Pessoal, lembrando vocês que vocês têm aqui a playlist Aulas disponível para todo mundo no YouTube, tá? É meu presente aí para todos, aquela coisa de retribuir o que o mundo dá pra gente, né? Então eu sou uma pessoa muito agraciada, com a graça de Deus, então gosto de compartilhar conhecimento e tá aqui disponível para vocês, são quase 16 horas de conteúdo aí, então assistam, estudem, anotem e façam bom grado disso aqui, no final do mês tem mais aula, beleza? Pessoal, um forte abraço a todos, fiquem com Deus, bom descanso aí para todo mundo e amanhã estaremos de volta aí na pancadaria, beleza? Valeu galera, fiquem com Deus!